Geodesic Center. Com uma altitude de 600 metros, este local permite ao seu visitante uma visão de 360 graus sobre um horizonte vastíssimo, em que se destaca a Serra da Lousã e, com um tempo limpo, a Serra da Estrela. Está quase a 100 km de distância. Neste local existe o Museu da Geodésia, sala de exposição temática, pequeno auditório, loja de recordações e bar. Enriquecem este espaço num local que é uma das referências do concelho. Aqui situa-se o vértice geodésico de primeira ordem, conhecido por Picoto da Melrissa. Contudo, o ponto central da projeção utilizada na cartografia portuguesa fica perto deste local, a cerca de 200 metros para oeste e 2.900 metros para sul. O marco geodésico é uma pirâmide de alvenaria com 9 metros de altura, começada a construir em 1802 e situada a uma altitude de 587 metros. Lá do alto obtém-se excelente vista a 360 graus, sobre toda a região, e é possível distinguir as terras da região envolvente. A Serra da Melrissa, conhecida localmente como Picoto da Melrissa, é uma serra portuguesa situada a cerca de 2 km a nordeste da povoação de Vila de Rei, sede do concelho com o mesmo nome, do distrito Castelo Branco. Com uma área pequena de ocupação, tem a altura máxima de 592 metros. A importância desta serra resulta do facto de nela estar localizado o Centro Geodésico de Portugal Continental. Nela encontra-se o marco geodésico padrão TF4, a partir do qual se deu início às observações angulares dos restantes vértices geodésicos de todo o Portugal Continental. Existe também uma pirâmide de primeira ordem que simboliza o Centro Geodésico. Ao contrário do que muita gente pensa, não existe nenhum marco geodésico com coordenadas retangulares, 0, 0. O Picoto da Melrissa é um local de paragem obrigatória. Os viajantes não abdicam da sua saga, mesmo quando as horas apertam por razões familiares, e quase sempre conseguem fazer um desvio e inspecionar um local notável de Portugal. O Picoto da Melrissa, situado a 592 metros de altura, está ligado à história da cartografia moderna em Portugal. Esta começou em 1790, no reinado de Dona Maria I, quando a monarca solicitou a Dom Francisco Sierra, lente da Academia Real de Marinha, encetar os trabalhos de triangulação geral do território para a elaboração da Carta Geográfica do Reino. Os trabalhos arrancaram em 1790, mas foram suspendidos 13 anos depois, devido às invasões francesas. Logo em 1802 foi erigido o vértice geodésico da Melrissa, que pertenceu ao grupo dos primeiros 32 vértices nacionais. Este famoso picoto é uma pirâmide de alvenaria com 3 metros de base e 9 metros de altura, quase com 2 séculos de idade. Os trabalhos de triangulação foram, porém, interrompidos em 1803 por força da situação política da época e mais tarde concluído após 1834. Hoje existem espalhados pelo país cerca de 8 mil vértices geodésicos, muitos dos quais construídos em locais quase inacessíveis. Foi graças à abnegação dos geógrafos e cartógrafos do século passado que foi criada a Rede Geodésica Nacional, que constitui uma das bases para o conhecimento geográfico do território. Ao lado do Picoto da Melrissa, no Centro Geodésico de Portugal, encontra-se o Museu da Geodésia, único no país. O museu, inaugurado em 2002, oferece aos visitantes um certificado de presença. A paisagem do Picoto da Melrissa é bela e a 360 graus de vista e faz jus à categoria do centro de Portugal. Ainda existe boa visibilidade, mas apesar disso, os grandes maciços poderosos da Cordilheira Central, Gardunha, Estrela, Lousã, Aire e Monte Junto encontram-se em distâncias suficientemente longínquas para repararmos nos seus detalhes. Mas mesmo assim conseguimos ver os seus contornos gerais e as suas texturas litológicas. Ao longe ainda as suaves planícies alentejanas e a fina fimbra dourada do mar para sueste. Mais próximo de Vila de Rei, os monótonos pinhais, muitos deles queimados, e pomos-nos a pensar que os fogos florestais são o maior flagelo que assola este lugar de deserção, de onde partem mulheres e crianças na procura de outros lugares para habitar. Quase todos os anos, no estio, a passagem do fogo em cinzas e madeiras carbonizadas, um solo que já era pobre e que assim mais erode nas primeiras chuvas de outono.
With an altitude of 600 meters, this place allows its visitors a 360 view over a vast horizon in which the Serra da Lausanne stands out, and in clear weather the Serra da Estrela is almost 100 kilometers away. In this place there is a museum of geodesy, thematic exhibition room, small auditorium, gift shop and bar. Enrich this space in a place that is one of the county's references. Here is the first order geodetic vertex known as Picoto da Melrice, however the central point of the projection used in Portuguese cartography is close to this location, about 200 meters to the west and 2,900 meters to the south. The geodesic landmark is a masonry pyramid 9 meters high, started to be built in 1802, located at an altitude of 587 meters. From the top, an excellent 360 view over the entire region is obtained, and it is possible to distinguish the lands of the surrounding region. Serra da Melrice, known locally as Picoto da Melrice, is a Portuguese mountain range located about 2 kilometers northeast of the village of Vila de Rei. Seat of the municipality with the same name is the district of Castelo Branco. With a small footprint, it has a maximum height of 592 meters. The importance of this mountain results from the fact that the geodetic center of mainland Portugal is located in it. It contains the standard geodetic landmark TF4, from which angular observations of the remaining geodetic vertices of all mainland Portugal begun. There is also a first order pyramid that symbolizes the geodesic center. Contrary to what many people think, there is no geodesic landmark with rectangular coordinates OO.